Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com a Maggie, a continuação da nossa série do Legacy Survivor, tá bom? Hoje eu trouxe duas partidas incríveis pra vocês, velho, de verdade. Foram muito boas essas partidas, eu ri demais, mano, eu caguei de rir editando esse vídeo, mano. Foram duas partidas super tensas e ao mesmo tempo muito engraçadas, vocês vão amar, eu tenho certeza, velho, de verdade, mano. Queria agradecer vocês também pelos 90 mil inscritos, mano, a gente conseguiu, velho, 90 mil, gente. Faltam 10 mil pra gente bater 100 mil inscritos, mano, 100 mil é meu sonho, velho, vocês estão realizando meu sonho, eu tô muito feliz, de verdade. Nos 100 mil a gente vai revelar o meu rostinho aqui no YouTube, eu vou trazer um videozinho aí com webcam de vez em quando, então, né, vai ser nice. Então, quem puder se inscrever aí, um pedido especial, quem quiser se inscrever no canal, eu vou ficar muito feliz, de verdade, mano. E eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha aí que eu usei pra essa série, tá bom? Eu usei a buildzinha que eu sempre uso, só que eu troquei o perk ali do final. Nas duas partidas eu usei dois perks diferentes, eu vou explicar só esses perks pra vocês, porque os outros vocês já estão cansados de saber, velho. Eu já expliquei diversas vezes no canal, então eu vou explicar só os dois perks diferentes que eu usei, tá bom? E tipo, eles não funcionaram, em nenhuma das partidas os perks funcionaram. Mas esse vídeo vai ser baseado na gameplay, não só nos perks que eu tô usando, porque tipo, não funcionou, não consegui usar direito. Mas nos próximos vídeos eu vou usar esses perks aí. Com certeza vocês vão gostar muito, fechou, mano? E essa build consiste no autodidata, que esse perk é o seguinte, mano. Quando eu começo a healar alguém e vem uma skill check, ela não é normal. É uma skill check que quando eu acerto ela, ela tem menos 25% de progresso. Tipo, ao invés do cara, tá ligado? Avançar a barrinha do heal, ele diminui a barrinha do heal. Só que a cada skill check que eu vou ganhando, eu consigo uma stack. No total de 5. E nas 4, 5 stacks eu, tipo, eu consigo. Quando eu vejo que o check eu acerto, o cara já, o bagulho já dá mó avançadão pra frente, tá ligado? Tipo, eu consigo healar o cara muito rápido. Esse perk é uma delicinha de usar. Eu não sei se deu pra entender direito, mas eu acho que é basicamente isso. Esse perk é meio confuso. É melhor mostrando ele na prática. Infelizmente eu não consegui, mas usando, por exemplo, com 4 pessoas usando esse perk, mano, ninguém fica machucado, velho. O bagulho é absurdo, é uma delicinha usar esse perk, mano. Então eu usei ele na primeira partida. E na segunda partida eu usei o sabotador. Tá bom? Que consiste em eu conseguir destruir o gancho. Quando o killer tá levando alguém no colo, eu vou lá e destruo o gancho, o cara não consegue enganchar, tá ligado? Esse perk é o seguinte, quando o killer pega alguém no colo, eu consigo ver todos os ganchos que estão a pelo menos 56 metros de mim. Então praticamente todos os ganchos do mapa, né? Quase todos, velho. E aí, tipo, o killer tá levando, eu vou lá e quebro o gancho. Ele tem um cooldown de 1 minuto, tá ligado? Por exemplo, se eu começar a quebrar o gancho e desistir, mesmo assim ele tem um cooldown, tá ligado? Então se eu começar o gancho, eu tenho que terminar. Então ele é bom pra você destruir o gancho na cara do killer e ele não conseguir enganchar. É bom usar esse perk com 4 pessoas. Se vocês quiserem, eu posso muito trazer um vídeo fazendo isso. Já meus amigos, geral, bota esse perk e só felicidade, o killer não vai enganchar ninguém, velho. Mas aí, então, se vocês quiserem, eu trago um videozinho assim. Eu não consegui usar essa pemba. Eu tentei, velho. Vocês vão ver que eu tentei usar, mas eu não consegui, velho. Na moral, mano, foi muito difícil, velho, eu usar essa pemba sozinho, mano. E aqui eu vou com a lanterna roxa, tá bom? Porque não tem como fazer um vídeo de survival sem lanterna. É uma delicinha usar uma lanterninha, então esse vídeozinho aí vou com a lanterninha roxa nas duas partidas, fechou, mano? Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Estamos aqui no mapinha novo, né? Que já não é tão novo assim. Huntress, ok. Ok, velho, Huntress. Meu Deus do céu, o cara é o deus do game, velho. Vou cegar lá de novo. Double blind, velho. Ok, mandei bem agora. Eu fiz o que geralmente não faz. Ok. O que ela tá fazendo? Não vai vir em mim? A lenda, velho. Vai ficar aqui na Nia, mano. Eu achei que eu ia espantar esse urubuzão aqui. Quer dizer, isso aqui não é urubu, isso aqui é o quê? Isso aqui é um galo boladão, mano. Ah, eu queria fazer uma coisa. Mas se eu fizer aqui, eu vou ficar arriscado. Putz, vai, que coisa fofa. Meu Deus do céu. Eu não consegui cegar ela. Eu vou correr pra esse palito aqui também, ó. Meu Deus, o que ela tá fazendo, velho? Ela foi recarregar, filha. Essa hora que eu... Esse mapa é muito bom pra Huntress, velho. Esse mapa é bem bom pra ela, mano. Aqui, ela achou que eu ia tentar desviar. Eu nem tentei, eu só corri reto. Mandei bem aqui. Vou dar a volta aqui pela check, mano.
tacar por ali, sabia. Foi uma boa play, só que eu reparei que ela ia fazer isso. Ah, ok. Dá pra ver por aqui, ó, se ela tá por ali por dentro. É interessante, mas ela saiu daqui só de mim. E nenhum gerador feito ainda, velho. Caralho, se eu tivesse de killer, meu amigo, eu já tomado uns 3 já. Só se... Ah, pode crer. Eu falei, é, só se já estão acabando ainda. Por agora, pelo menos, ainda dá conta, velho. Tá, o cara tá lá, acho que encurralado, não tá? Tá encurraladão, mané. Aqui, tá quase acabando também, tá? Faz sentido, então. Ela não veio em mim, ela errou. Ok, agora ela vai sobrar pra mim, mané. Não sobrou pra mim, não, ela vai ficar aqui mesmo. Meu Deus do céu, Huntress. Ok. O que que ela vai fazer? Ela vai estar o gerador, será? Pera que ela... Eu acho que ela me viu. Que eu brilho mais que tudo. É, ok. Ok, amiguinha, tchau, beijo. Pode pegar ela aí que eu deixo você pegar ela tranquila, mano. Ok, tchau. Agora eu vou dar a volta por aqui. Oh, não! Não! Não, please! Please, man! Please, man! Pallet! Tchau! Beijo, amiguinha! Sai fora, mano! Eu achei muito que ela não ia esperar que eu ia voltar assim tão bruscamente. Ai, cara, tem um gancho ali! Meu Deus! Tomei na jurupita! Não, tô tranquilo. Eles estão acabando aqui em cima já, pode crer. Tá, eu vou salvar o cara lá então. Tá, ó, acabaram ali em cima. Nice, velho. Nicezão. Se pular na minha frente, é fecha o vídeo. O cara já caiu, mano. Caiu muito rápido. Ela vai voltar aqui. Ah, não voltou, não. Ok. Deixa eu relar, amiguinha. Não, eu quero relar, mas eu também não quero. Ela vai voltar aqui, né? Tá, aqui é uma dead zone. A gente precisa voar daqui, velho. Tchau, sai fora. Ela vai voltar ali e a gente vai tomar nas chimbs. Ok. Tá, ela tá indo lá e a gente já deu a volta já. Mas save não é save dela, droga. Ok. Quê? Foda-se. Ah não, pô, eu queria dar minha stack. Ganhei minha stack do autodidata. Tá, ela não me viu aqui não. Será que eu volto lá pra... Putz, eu vou ficar aqui dentro. Ela nunca vai me ver aqui, né? Eu tenho certeza que ela não vai me ver aqui. Não vai dar não. Meu Deus, isso vai dar tanta merda. Isso vai dar merda em tantos níveis que eu não sei nem explicar o quão merda vai dar isso. Vai, pega ela pra ir. Diz que ela não sabe que eu tô aqui. Diz que ela não sabe que eu tô aqui. Diz que ela não sabe que eu tô aqui. Diz que ela não sabe que eu tô aqui. Ah, véi. O cara já morreu, mano. Pera, ele se matou? O que que ele fez? Meu Deus, ela não me viu ali em cima, velho. Eu tô perplexo em todos os sentidos, velho. My God, ela me viu agora. Eu tô aqui quietinho, não vai me pegar não, querido. Tu sai fora. Tu sai fora, vou me descer. Bicho. Ih, mas aqui eu tô morto. Pera, ah, tá, ela não subiu não, direto. Tá, agora ela subiu. Ela nem viu pra onde eu fui, velho, a lenda. Ela tá com exaustão no machado, mané. Pô, espera que ela não... Meu Deus do céu. Tá, tá comigo, tá safe. Dead Hard, beleza. Tá, aqui ela não consegue me pegar, não. Ela consegue me pegar, mas no hit, não no machado. Se ela levantar o machado, ela não vai pegar nunca. Ok, amiguinho. Sabia que ela ia dar a volta. Só no hit, amiguinha. Às vezes nem no hit. Tá, ela já sabe que ela consegue me pegar só no hit aqui. Ok, mais uma voltinha. Tomei no papo. Beleza. O que que eu falei? No papo? O que que seria o papo da Huntress? Meu Deus do céu, tá tranquilo. Já salvou outra mina lá. Beleza, ela entrou por aqui. Pega o machado. Pega o machado ali. Please, my girl. Ela errou. Yes. Yes. Me heal. Heal me. Please, man. Please, man. Oh, my God. Tá, não, parei. Eu não sou gringo, pô. Ela vai enganchar e eu vou tomar na jurupeida. Sabe por quê? Porque ela tem barbecue and kill. Essa que é a questão.
Não, tá tudo tranquilo. Vou ficar parado aqui, ó. Tá. Eles estão acabando lá em cima? Deixa eu ver o quão avançado aquela pemba tava. Pouco avançado. Agachei. What? Tá aqui. Sai. Sai fora, sai fora. Ai. Ai. Não. Ah, passou por ali, sério? Sai. Aqui eu tô morto, eu preciso sair daqui. Não sei, velho. Essa é minha narração. Ganchinho God! Ganchinho God! Tá, fecha e volta aqui. Corre pra caralho, filho. Vai, acaba essa pintes. Pula aqui como quem não quer nada. Mete o pé. Tá, ela vai descer. Aqui tem buraco. My God. Sobe de volta. Tá, ela quebrou aquela parede. Cadê ela? Tá. Corre pra caralho. Tá, eu vou dar a volta por aqui porque ali tem uma porta. Ela só de mim. Tá, ela voltou pra lá. Achei que ela ia vir por ali por baixo, mas ela ficou ali, tá ligado? Obrigado. Sai de mim, por favor, amiguinha. Eu nunca te pedi nada. Eu só quero que você saia... Obrigado. Foi na Laura. Tá, meu Deus, a Laura caiu em 7 segundos, velho. Ô, caralho. Essa aí me viu, hein? Essa aí me ouviu, hein? Caralho, eu vou falecer, velho. Eu vou falecer, mano. Não vai ter jeito, velho. Por que ela tá aqui em cima ainda? Sai fora, mano. Ela tá embaixo. Será que ela chega? Pô, podia não chegar, né? Mas ela vai chegar. Se ela fugisse do gancho, seria perfeito, velho. Vou remachar daqui na minha cara. Cadê ela? Mano, pelo amor de Deus. Meu... Pinkers. Meu Deus do Simbus. Cara. Tá, ela correu pra lá. Pode crer. Sobe, queridos. Essa eu pensei rápido, velho. Tá. Quebra a parede, talvez? Não, eu teria quebrado. Eu vou descer por aqui, mano. Eu não faço ideia de onde ela tá, ela não faz ideia de onde eu tô. Quer dizer, ela faz sim. Deixa quieto, tudo que eu falei. Tudo que eu falei, vocês deixam quieto. Ah, mano, travei nessa pita! Ok, bora lá. Novamente nesse mapa, velho. Pô, na outra vez eu não consegui me esconder, mano. Calma aí. Aqui, pô, dá pra se esconder. Não dá não, deixa quieto, velho. O cara quer botar lega e esse cara se esconder. Não combina se esconder e botar lega. Só um ou outro. Doctor. Demo... Oni. Doctor. Oni Demogorgon Doctor. Eu sempre confundo essa... Doctor. Tá. A primeira palpite é que vale. Eu falei Doc primeiro, velho. Eu tinha quase certeza que era o Doc. Aí depois eu fiquei na dúvida, mas era o Doc mesmo. Fechou, velho. Só bora. Doczinho God, mano. Hitzão bolado, beleza. Vai, vamos pegar aquele cara, mano. Eu também não gosto muito dele, não. Cara, ridículo, velho. Ele bateu muito rápido, mano. Não vale isso, velho. Isso é ridículo, velho. Ah, mano. Eu esqueci, velho. Ele cancelou. Ele deu choque e me bateu, velho. Isso foi rápido, mano. Será que ele tá com a dom de cooldown? Não sei se existe a dom de cooldown pra esse choque dele. Bom, enfim, velho. Nice, heal me. Thank you. Fiou o dedo na minha ferida, mas tá tudo bem agora, velho. Vou dar a volta por aqui, mano. Ah, ele não veio em mim, não. Pô... Crente que ia pegar uma tizinha legal agora, o bicho não veio em mim. A lenda. Tomou 36, mano. Essa eu gravei, Clash. Parabéns, velho. A lenda, mano. Ah, não vou salvar não, porque ela vai dar a volta por ali. É mais arriscado, velho. Eu quero salvar ele, mano. Mas não vai dar pra salvar ele, velho. Fingir que eu vou meter o pé. Cara, eu quero salvar esse cara, mano. Tá, vai me chocar agora. Agora eu vou salvar ele, vai. Porque agora ele já foi embora o suficiente, já. Dá pra esse David ser feliz na vida dele, mano. Ok, amiguinho, beijo. Me perdeu? Cadê ele, mano? Caralho, velho. Tá com monitor abuse? Esse cara tá com monitor abuse, é impressão minha. Pô, ele acho que ele tá com... Mano, ele tá com monitor abuse, sim, velho. Tá legítimo com monitor abuse. Vai sobrar pro Billzinho de novo.
Nossa, eu nunca mais tinha salvo em Pallet, velho. Eu achei que eu ia errar o time, mano. Eu não lembrava direito. Eu fui pela lógica do game. Eu falei, ah, agora que ele vai sair da animação. Aí deu bom, velho. Preferi que aquela Pallet ali não é tão boa mesmo. Preferi gastar a Pallet logo do que a lanterna. Se bem que depois que eu salvei na Pallet, eu ceguei ele. Então foi a mesma bosta, né? Eu sou uma lenda, velho. Ah, mano, olha pra onde ele pegou, velho. Vai fora, rapaz. Tomar hit não, velho. Vai, tanque, tanque. Ah, mano, achei que isso aqui era um survival dando... Ah, eu sou uma lenda. Tá, ele não faz ideia de onde eu tô. Ele viu o rastro, mas ele não vem em mim. Tá, agora eu vou salvar, vai. Coitado do Bill, mano. O bom disso pra ele, pros Doctor, é porque se ele quiser ganhar a partida ou quase isso, ele mata o Bill, velho. Ele vai no Bill e pronto, o Bill morreu. Cadê ele, mano? Eu tenho que ser level 3 agora, velho. Tá pra lá, ele foi no Bill mesmo, pô, mas aí ele foi insta no Bill. Calma aí, velho, eu vou tentar salvar aquele Bill. Mano, ele pegou certinho pra onde eu ia olhar, mano, só que eu achei que ele não fosse nem destruir a parede. Ele destruiu e pegou exatamente pra onde eu ia, velho. Nossa, ele pegou o Bill mesmo, velho. Olha isso, mano. Filho da chimpempa, velho. Tem gancho ali, será? Eu quero muito destruir, mano. Billzinho. Não, eu vou salvar... Meu Deus, tá. Ah, tem um gancho logo aqui, sério mesmo? Ah, o Bill quitou, mano. Pô, o Bill quitou, mas me ferrou agora, velho. Caralho, mano. Ui, que isso, mano? Que aconteceu, velho? O cara aqui me dá choque, mano. Aí eu fui dar 360 e o cara não entende, foi nada. Ele não vai vir em mim, não? Esquece o que eu disse, vem em mim, mano. Beleza. Beijo, amiguinho. Tá de cara comigo. Tá atrás de mim. Tá onde? Cadê ele, velho? Aí tá ali. Aí vai me achar agora. Vem em mim. Ele fez isso pra me achar mesmo. Vou usar essa janela aqui. Nossa senhora. There you go. Meu Deus. Tomei da chulapa. Não, mas relaxa, tá suave. Taco pau. Ainda já me levou pra muito longe, velho. Mas deu bom. Tá, vou meter o pé, não vou ficar ali não. Tá, ele quebrou também, beleza. Walkzinho, walk gamer. Vai pela janela. Não, vai ficar. Não, eu vou dar a volta pela check, velho. Vou dar a volta pela check. O complicado é o choque, mano. Meu Deus do Citos. Eu vou ter que ir pra pallet. Eu queria stunar ele. Eu tive que ir pra pallet, não teve jeito, velho. Essa check aqui dá menos dor de gastar porque ela é diferente da outra check. A outra check, ela dá muita dor de gastar, velho. Só que, tipo, é a mesma coisa. Só aparece que muda. Só que pra mim não é, tá ligado? Ela já quebrou essa parede, que é bem importante. Era pra ter dado um fast vault aqui, mas ok. Ok, velho. Aqui tem uma janela muito boa. Vamos pegar ela então. Ele vai dar a volta por ali. Vamos ver pra onde que ele vai. Vai pular só, beleza, perfeito. Agora eu vou usar a mesma janela que eu usei aquela outra vez. Só bora, mano. Beleza, agora conseguimos dar o fast vault. Isso economiza um pouquinho de tempo. Eu vou fazer o mesmo. Tá, ele deu a volta por lá, talvez, eu acho. Então eu vou só subir. Santa pepina! Meu Deus do céu! Carai, mano! Eu achei que ele ia tá atrás de mim ainda. Ele subiu pra vir na Claudette, velho. Meu Deus do céu, mano. Que susto da pembelha, velho. Tá doido, mano. Carai, velho. Mas ok, mano. Esse perk aqui é o pior perk que eu já usei. Se tu usar ele com um time, é bom. Eu vou até fazer um vídeo assim, mas sozinho não rola, não. Não vale a pena. É muito difícil. Tá, vou embora. Desculpa, foi só brincadeira. Só queria mostrar pra você o quão bom sou no walk, velho. Desculpa, mano. Eu juro que eu não faço mais, velho. Não é provocação, eu juro. Fast vault god. Vou usar o mesmo looping, ok. Tá ali ainda, beleza. Tá, ele não consegue fazer nada aqui, velho. Ele não vai ficar em mim, né? Tá, ele não ficou em mim. E looping forte, hein, mano. Caramba. Pena que os geradores estão... Meu Deus. Aqui tem pallet, amém. Os geradores estão indo muito lerdos, velho. Isso que é complicado, mano. Eu preciso carregar meu dead hard de volta. Pra que se ele der chase em mim, eu preciso desse dead hard. Então eu vou ficar andando até carregar essa pemba. Ele achou alguém, porque o hard terror ficou muito alto, então ele achou alguém.
Tá, então eu vou tentar fazer esse gerador aqui. Não sei se é uma boa, na verdade. Meu Deus, eu achei muito que ele ia vir aqui, meu Deus do céu. Eu achei duas vezes que ele ia... Tá, pra onde eu corro? Tá, ali tem uma janela, beleza. Se ele vem aqui, eu já sei pra onde ir. Espero que ele não venha. Meu Deus, ele veio. Meu Deus do céu. Tá, ainda bem que eu olhei a janela antes, mano. Ok, vamos dar a volta por aqui, velho. Cadê ele? Caralho, não, ele voltou, saiu de mim. Beleza, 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 mano. Meu Deus do Pelbo, velho. Vou ficar nessa parte aqui, caso ele decida vir em mim. Ele pode estar fingindo que não viu. Ele realmente tá fingindo que não viu, velho. Meu Deus. Ele vai dar o long hit, é. Eu sabia que ele ia fazer isso. Ele pode dar a volta a qualquer momento, tem que ficar muito ligado. Tá, ele saiu de mim, beleza. Bom que eu não precisei gastar essa pallet, perfeito, mano. Não precisava ter gasto aquela pallet, talvez, velho. Eu podia ter ido pra janela, só que eu fiquei com medo dele dar o choque. A pallet era mais garantida que eu ia atacar sem ele dar o choque, tá ligado? Mas ok, velho. Claudetinha do Mohawk, brabíssima. Só vai, mano. Agora você vai me rilar, querida. Ah, você vai. Meu Deus, ele tá ali! Tá, ele foi na mina. Que bom, velho. Eu ia ter que usar o Dead Hard. Pela janela, pela janela. Confia. Double, double, double. Ah, eu ferrei ela. Desculpa. Me redimi. O quê? Quê? Desculpa. Meu Deus de... Ah, eu sou um boboca. Errei por meio milésimo. Oh, em minha defesa, faz tempo que eu não dou flashlight save. Que faz tempo que eu tenso também, tá bom? Então, eu errei o milésimo ali. Acontece, tá bom? Acontece nas melhores famílias, velho. Tava tão fácil que eu errei, velho. Desculpa, gente. Desculpa se eu sou um boboca, mano. Você me perdoa, Cláudio? Por favor, você me perdoa? Santa Pemba! Não, ele veio em mim, não. Nossa, eu jurei que ele ia vir em mim, velho. Tá, acabamos o gerador aqui, falta só mais um, vai, é só acabar o gerador, vai. Eu confio, velho, eu confio, mano. Isso, ele tá acabando, só que o complicado é que ela tá vindo pra ali pra cima, velho. Não era pra ela tá fazendo isso. Era pra eu tá subindo pra ajudar, só que eu não consigo ajudar no level 3. Meu Deus. Um Dwight ali em cima, tá. Ele sabe que eu tô aqui, ele me viu, não é possível. O Dwight, meu Deus, o Dwight é o deus do game, velho. Eu nunca vi alguém melhor que esse Dwight, mano. A Cláudia tá ali em cima? Provavelmente ela vai estar, velho. Eu vou subir junto. Eu vou subir junto, mano. Meu Deus, espero que ele não passe aqui, tá? Vamos acabar essa pemba, vai! Bora, Dwight! Cadê ele, mano? Cadê ele? Nome de Chimbus. Nome de Chimbus, cadê ele? Tá, ele tá ali. Tá, corre pra caralho. Corre pra caralho, velho. Opa, ele já me viu. Vou voltar por aqui, fim. Eita, pelo, o que esse cara tá fazendo? Vou tocar aqui que nós não é bobo nem nada, né, mano? Se ele der a volta por aqui, eu paro. Tá, tô tranquilo. Ele foi por lá mesmo. Oh, não pegou em mim, que delícia. Tá. Mano, ele vai. Mano, eu tô com medo, velho. Eu vou ficar enchendo o saco dele. Eu tô na primeira do gancho ainda. Ah, não. É a primeira que eu vou no gancho? Tá, ele passou ali. Tá ali, beleza, beleza. Tudo que eu precisava saber onde ele tava. Ah, falta muito pouco, mano. Falta muito pouco, velho. Caralho, falta muito pouco, mano. Ele vai dar a volta. Tá, ele vai dar a volta por ali. Tá, eu vou acabar essa pemba, mano. Eu confio, velho. Eu confio na acabada de gerador, mano. Eu confio, velho. Só bora, só bora, só bora, vai. Ai, ai, ai. Vai ter que chutar, vai ter que chutar. Não vai vir em mim, não. Isso, obrigado. Agora eu vou lá de novo, mano. E ele vai voltar, velho, se ele não for bobo. Ele vai muito voltar, velho. Cadê ele? Vou acabar, foda-se. Foda-se. Acabamos. Cadê ele? Cadê? Tá, meu Deus, ele pegou o cara, velho. Ah, eu precisava destruir aquele gancho, mano. Não, velho. Ah, mano. Ah, eu precisava de uma adrenalina agora, velho. Adrenalina ia ser bom, esse perk aqui é uma bosta. Tu usar sozinho, não use esse perk sozinho, velho. Não vai dar bom, mano, não vai dar bom. Tá, ele me deu um chocão, meu Deus do céu. Ele tá vindo, mano, o cara tá vindo pito, velho. Não. Meu Deus.
Ai, eu tô... Oh, meu Deus, eu tô no level 3, mano. Meu Deus, tá. Aqui tem pallet? Diz que sim. Fala assim, tenho. Tem. Nice. Ah, eu tô no level 3, velho. Vambora, vambora. Não, ele não quebrou. Quebra pra esse lado aí, por favor. Obrigado. Precisava muito cegar ele, mano. Tá, eu tenho que correr pros infinitos lá de volta, velho. Só bora, mano. Ali tem pallet. Talvez eu tenha que ter... É, eu vou ter que dar a volta e vir pra essa pallet mesmo. Beleza, ainda bem que ele quebrou essa pemba aqui, mano. Tá doido. Tá, ele não vem em mim, não. Beleza. Tá, eu tenho que sair do level 3 então, mano. Caralho, velho. Isso aqui tá tenso. Por que ela não salvou o cara ainda, velho? Por que ela não salvou? Não faz sentido, velho. Eu vou ter que salvar o cara então, mano. Tá. O bagulho era do addon dele, de parecer que ele tá perto de mim. Ah, salvou. Nice, velho. Nice, nice. O portão tá onde? Cadê ele? Vou morrer, morrer. Ah, tá ali. Meu Deus. No addon, mano. Consegui, mano. Nice. Eu tinha feito exatamente o que eu fiz naquela hora do save, só que agora eu dei uma piscadinha e deu certo. Que eu vi que eu tinha feito a mesma coisa. Tá, o bicho tá rápido, mano. Nota dei. Mano, não. Please, man. Please, man. Não vou nem olhar pra trás. Tô com medo. Nossa senhora. Vou lá pra janela. Ele tá muito rápido, mano. Não vai dar. Nossa senhora, velho. Tá, aqui eu tô morto, mano. Vamos dar uma volta por aqui. Ah, não. Ah. Mano, é minha primeira no gancho, velho. É minha primeira, mano. Aqui não tinha mais o que eu fazer. Não tinha mais pallet nem nada. Não tinha muito o que fazer. Eu esqueci daquela porta ali, mano. Onde é que estão as portas? Tá, tem uma ali. Tá, é minha primeira. Face camp, mano. Not today pra mim. Not today, velho. Não, não vai ter ninguém. Não vai ter ninguém. Ninguém. Ninguém no raio de terror. Perfeito. Perfeito, que ele vai ficar mais safe. Eu precisava só de um The Size Strike agora, mano. Só isso que eu precisava. De um The Size Strike, velho. Ele viu a mina, será? Mano, eu não posso morrer, velho. Eu não quero morrer, mano. Eu queria muito fugir essa, velho. Meu Deus do céu, mano. Please, man. Please, man. I want to save. I want to get saved, man. Ah, ele tem Noed, né? Ah, então já era. Ninguém vai me salvar, velho. O cara tem Noed, mano. Acho que é GG, mano. Acho que é GG. Mas valeu a pena essa partida, velho. Eu tenho esperança, mas é só se eles achassem o Noed. Ele derrubando numa só é muito difícil me salvar. Só se aquele Dwight seja o deus do game, velho. Ou se aquele Dwight for o deus do game e consiga me salvar, o que é muito difícil, mano. Calma, o Dwight tá vindo, mano. Ele vai morrer, eu tenho certeza, mas ele tá vindo. Não, ele foi embora, Ah, mano, não vai dar, velho. O Dwight tinha que conseguir chegar mais perto. Ah, era pra ter tentado dar Kobe, né? Droga. Vai, agora eu confio, Vai, Dwight. Não, ele viu, ele te viu, Dwight. Não, Dwight. Era pra ele ter me salvo! Era... Meu Deus, a Clutch tá aqui, mano. A Clutch... Mano... Ah, é hora de me salvar agora! Ai! Vai, vai! Ele me perdeu? Ah, não dava! Mano, mano! Ele vai vir em mim? Vai vir em mim, eu vou ter que sair. Eu vou ter que sair, velho. Mano, não dava pra salvar aquela Claudette, velho. Cadê a porta? Cadê a porta? Porta, porta, porta. A porta tá ali? Diz que tá 99, por favor. Tá 99, tá 99. Não, eu usei! Eu usei o Dejade! Eu usei! Ah, mano, Decide me strike! Então tá aí, gente. Essa partida foi incrível, mano. Só faltou conseguir fugir e ser perfeito, velho. Foi muito bom, gente. Espero de verdade que vocês tenham se divertido. Se eu me diverti, com certeza vocês também se divertiram. Foi muito boa essa partida de verdade. Espero realmente que vocês tenham gostado, fechou? Fala nos comentários se vocês querem que eu traga mais vezes vídeos de Survivor aí. A continuação da nossa série do Legacy Survivor, que é sempre muito divertido fazer, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza?
eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço. Hold my head up high.